E aí galera, beleza? Quem tá falando com vocês é o Alisson e sejam muito bem-vindos aqui a mais um vídeo de GTA V Vida Real no canal pra vocês. Galera, episódio importantíssimo, beleza? Como vocês sabem aí, Vida Real no canal não tava tão ativo, não tava saindo todos os dias, tava saindo tipo uma ou duas vezes por mês. E o que que eu decidi, galera? O meu personagem, o Alisson aqui e tudo mais, vai acontecer um negócio nesse episódio com ele hoje. E aí vocês vão entender, vai ser tipo um Vida Real novo, entendeu? Só que não vai ser Vida Real, hashtag episódio 1, eu vou tá continuando. Então eu preciso que você preste muita atenção neste episódio, beleza? Eu preciso que você preste muita atenção neste episódio mesmo. E outra, meus amigos, se inscreve no canal da rapaziada que vai estar participando, beleza? O Alan e o Chapax vai estar participando neste episódio. Vai lá no canal deles com a hashtag Vim pelo Alisson COD. E mano, já compartilha porque vai voltar Vida Real em peso aqui no canal. Vai ter ligação com Vida Real do Chapax, vai se passar no mesmo mundo e tudo mais. Vai ser muito legal mesmo. Não se esquece de deixar aquele like, compartilhar o vídeo, deixar aqui nos comentários o que você vai achar. E mano, não se esqueça de me seguir no meu Instagram, @AlissonCod, e principalmente não se esqueça de se inscrever lá no meu outro canal, o canal é Um Mercenário, beleza? Meu canal de Free Fire. Demorou? Mano, tô demorando demais aqui, sem mais enrolação, simbora pro vídeo. Ô Steve, parece que tá tranquilo até agora a cidade, né? A gente tá tendo chamada aí de uma moto roubada aí, acho que é uma Africa Twin, sabe? Moto roubada? Em aonde? Por onde? Ah, foi roubada lá no bairro de cima, lá dos Playba. Bairro de cima? É, dos Playba lá em cima. Zona Sul, não é não? Isso, Zona Sul, né? Não, então já vamos fazer o seguinte... Ô Steve. Peraí. Aqui, ó. Bota aí. African Twin. Encosta aí, ó. Para aí, ô comédio, para aí, ô. Desce aí, ô velho vagabundo, safado. Anda! Desce aí, com a mão pra cima, anda. Desce aí, ô. Que é isso aí, rapaz? Desce aí, desce aí, desce aí. Cala a boca, Deus. Deixa eu colocar, segura ele aí. Deixa eu colocar a moto dele aqui na calçada aqui, Steve. Caminhar ele pra cá, ó. Vai pra dentro, vai. Cadê? Coloca ele, coloca. Fica aí, fica na calçada aí, ó. Deixa eu pôr a VTR na calçada aí. Deixa eu pôr a viatura aí. Desgramado. Já pega a documentação desse vagabundo aí, desse velho, Steve. Documento tudo, você. Sai daí, velho. Sai daí, velho. Sai daí, anda. Retira daí, deixa eu pôr a viatura aí. Velho, lazareto, safado, ladrão, isso sim. Quem é essa moto aí? Tá vindo de onde? É minha, né, rapaz? É sua, é sua. Qual é a placa dela? A placa dela é véio. Véio, deixa eu conferir aqui, peraí, Steve. Não, a placa dela não é essa, não. Levanta a mão, vai. Levanta a mão aí. É minha moto tá aí. Que sua tá moto o quê, rapaz? Vai, do lado da viatura, fica de costa ali. Me dá uma documentação aí. Fica de costa aí, fica de costa aí. Rapaz, cadê? Você que tá mexendo com a pessoa errada, hein? Deixa eu ver aqui, deixa eu... Pegou o documento dele aí, Steve? Peguei aqui. Pegou aí. Deixa eu revistar esse vagabundo. Vem cá, ô, véio safado. Vem cá. Eita, porra. Deixa eu ver isso daqui. Deixa eu ver. Ô, velho, eu mandei virar pra mim, pô. Eu mandei virar pra mim? Vai, de costa pra mim. Deixa eu ver aqui. Tem alguma coisa aqui? Que verdade. Tem alguma coisa aqui? Não, não tá armado não. Tá vindo de onde, vagabundo? Deixa eu falar, rapaz. Deixa você falar o cacete. Você roubou aquela moto. Vem aqui do meu lado aqui. Aonde você roubou essa moto aqui? Anda. Vem cá. A moto é minha, rapaz. Levanta a mão, velho. Levanta a mão, velho. Tu roubou essa moto aonde? É minha moto. Já falei, tá sua. Ô, meu senhor, qual o nome do senhor? Que eu não quero ficar chamando o senhor de velho, não. Meu nome é Velho Chibungo, rapaz. Senhor Chibungo, da onde você roubou essa moto aí, anda? Eu roubei, não, comprei na Honda. Comprou essa moto nada. Sendo roubada. Comprou nada. Baixa as mãos aí, rapaz. Consta que é roubada essa moto. Como assim? Eu vou puxar sua ficha técnica lá. Puxa lá. Sua capivara, rapaz. Quem tá me algemando? Vai ficar algemado, entendeu? Você. Rapaz, você abusa de autoridade. Já foi preso, rapaz. Por quê? Já foi preso por quê, ô senhor Chibungo? Ah, já fui preso. Mas, não fui preso, não. Já foi preso. Pra, não, pera aí, você acabou de falar. Você ia falar porque você foi preso. Anda, nunca desenrola. Foi preso, não, rapaz, desenrola. Tá maluco, troca as ideias ali e limpa com nós aí. Olha, rapaz, você vai se arrepender depois. Não vou me arrepender. Você tá ameaçando um policial? Você tava ameaçando um oficial? Eu não tô ameaçando, não. Você tá ameaçando? Você tá ameaçando a polícia? Você já pensou em trabalhar em outro estado aí, rapaz? Não, não pensei, não. Pode ter certeza que eu não pensei. Pode acontecer, hein? Pode acontecer porque o senhor tá me ameaçando? O senhor vai me matar? Não, eu? Longe de mim, meu queridão. Faz o seu serviço aí. O senhor tem que respeitar, hein? Entendeu? É força tática aqui o negócio. Roubou essa moto quando? Eu não roubei. Rapaz, a moto é minha. Ele tá puxando ali. Ele vai ver a placa da moto e vai ver os dados do senhor. E pelo que consta, essa moto é roubada, entendeu? Deixa eu conferir a placa aqui. Uma moto idêntica a essa. Uma moto idêntica a essa daí foi roubada, entendeu? Há algumas horas atrás aí, a gente tá procurando e parece que é essa daqui. A gente vai trazer o dono da moto aqui no local pra poder averiguar. Rapaz, mas se roubaram a moto, tem culpa eu? Sim, porque o senhor tá com a moto, entendeu? Ah, então tem culpa eu, né? Interessante. Não, negativo. Não tem isso daí pro senhor, não. O senhor não está sendo totalmente culpado, entendeu? O senhor... Ah, isso é um absurdo. Ó,
fala. Cala a boca, que eu tô falando aqui. Ó, o senhor vai levar um cacete se o senhor não falar onde o senhor roubou. Onde o senhor roubou? Já falei. Oh, meu Deus do céu. Segura aí, hein. Não corre não, hein, vagabundo. Eu fala não. Fala aí. Rapaz, aí, tenente coronel, é que a ficha aqui, ó. É o quê? Tenente coronel, veste bungo. Tenente coronel? É, ele é tenente coronel, cara. Baixa a bola aí, senão o cara vai te dar um pau. Não, isso não. Pera aí, deixa eu guardar essa arma aqui. Tenente coronel, tem certeza aqui, disso? Aqui, olha aí, olha aqui, deixa mano. Deixa eu ver aqui, essa ó, olha aqui, aí, ó. Olha aí, ó. Sacanagem aí, que me aí, ó. Tenente aí, coronel? Eu tô falando, tenente coronel, cara. Vai lá soltar ele, você. Vai você. Vai você, filho. Vai você, pô. Não, vai você. Não, pô, mas... Não, não quer saber. Ô, meu senhor. E aí, vou ficar o dia todo aqui? Não, não, vou desalgemar o senhor, entendeu? Agora vai. Pode ficar tranquilo. Isso. Desalgemei o senhor, tá? Peraí. É, foi um engano total. Aguarda aí, não mandei você se mexer, não. Eita, Steve. O cara é tenente coronel. Agora algema ele lá. Não, posso fazer isso. Algema ele é uma ordem. Não, como assim me algemar? Como assim me algemar? Algema ele é uma ordem. Ô. Não, não, não. Ô, me solta aqui, ô, Steve. Tá maluco, Steve? Ele que mandou, Steve. Afasta aí. Afasta o quê? Afasta o quê? Que é vagabundo? Eu tô falando 3 horas com você com a porra da moto. Ai. Não é minha? Ai, sacanagem. Levanta aí. Desgrito. Calma aí, ô, seu tenente. Ô, seu tenente, me desculpa aí. Pra você. Se eu te pegar, rapaz, de novo fazendo essa besteira, eu vou te mandar lá pro Amapá, entendeu? Não, pra não trabalhar não pra isso, entendeu, vagabundo? Eu não sabia disso, não, tenente. Pede desculpa aí, rapaz. Desculpa. É porque a moto tava constando que era roubada. Desculpa, rapaz. Desculpa. Ai. Pede de novo que eu não ouvi, fala mais alto aí. De novo que eu não ouvi. Cara, deita no chão aí, vagabundo. Tá. Próxima vez eu vou dar é porrada, hein. Pode liberar ele aí. Ô, tenente coronel, me desculpa, tenente coronel. Desculpa. Ó, ele tem que apoiar também, pô. Ele tem que apoiar também aqui, ó. Eu vou soltar você aqui, eu não. Tá de sacanagem, você me algemou porque eu estive. Que ele pediu, pô. O cara é tenente coronel e a gente... Não, mano. Não dá não, parceiro. Velho, não dá pra saber disso aí, não. Ele deveria era elogiar a gente, entendeu? Elogiar, mano, tu xingou ele pra caralho, mano. Lógico que eu achei que ele era o bandido, velho. Depois desse negócio aí, cara, não tem mais diabão pra mim, não, entendeu? Ou não conta nem, nada. Não conta nem nada pra mim. Continência pra isso, não bateu continência, rapaz. Ele me bateu! Ele que bateu em mim antes de eu bater uma continência, entendeu? Rapaz, na moral, se o pessoal ficar sabendo disso daí, você tá no prego, você tá na rua, rapaz. Não pode saber, não. Será que ele ligou lá na delegacia e avisou o comandante? Reza pra não ter ligado, senão ele tá no prego. Ele é tenente, né, não? Tenente coronel. Olha isso daí, se o comandante estiver lá na delegacia e souber disso daí... Pra você ter noção, ele manda no exército. Não, eu vou fazer o seguinte, ó. Eu vou ali na delegacia, eu vou bater o ponto, vou bater o dedo, tá ligado? Vou sair ali, ó, e vou fechar meu expediente antes que o comandante me veja, melhor, entendeu? Melhor. Se o comandante vir perguntar de mim, fala que eu tava com diarreia, alguma coisa do tipo, pode ser? Vou falar que você apanhou com o tenente coronel. Não fala isso daí não, doido, porque... Eu não posso mentir, eu jurei. Estilo. Estilo. Doutor, comando tático, aqui é o comandante geral. Vocês poderiam encontrar aqui no telhado aqui da DP? Ele tá vendo aí. Viatura 49014 na escuta. Estamos chegando. Os senhores aqui agora. Estamos chegando, TKS. No telhado. Que é esse negócio aí que ele tá mandando em telhado aí, ô? Manda gente lá no telhado, mano. Encosta a viatura. Pra quem? Telhado o quê, doido? Mano, não sei, mano. Aí deu ruim, tá vendo? Aí, ó. Vou falar com o tenente coronel aí, ó. Não. Ah, não sei de nada, hein, mano. Avisa o comandante. Avisa o comandante, mano, que eu não... Não. Ô, Steve. Você tem que ir, mano. Eu não vou levar essa bronca, não, rapá. Ele tá lá no telhado, nos helicópteros? Ah, vamos lá. Tá de sacanagem, velho. O que ele quer comigo? É comigo ou com você? É com você, né? Certeza, não, né? Não, ele chamou quem tava na viatura. Nós dois, na primeira esquerda aí, ó. Fala que é só você, pô. Fala que é só você. Caralho. Não, fala que é só aqui, você. Viado. Aonde que sobe, mano? Lá em cima, aqui, que eu não lembro. É aqui? É, vambora. Tá desgrita, velho. É aqui, ó. É aí, tá vendo aqui, aí? Deu ruim aí, ó. Aí, ó. Desgrita, velho. Cadê ele? Cadê? Ixi, ele tá ali. Vai você, vai na frente, vai na frente. Vai na frente, tu aí. Rapaz, mano. Caralho, mano. Não, coronel. Lá. Não, Jesus, tudo bem. Lá. Tô ouvindo. Eu peço, ó, eu, em nome do meu batalhão, peço sinceras desculpas pro senhor, tá? Não tem condições de mandar o soldado pro Amapá, senhor. Não. Tá querendo me mandar... É eu? Ele tá falando de mim? Sim, sim, eu sei. Não, tem dessa não, pô. Não tem dessa daí não, pô. Tá bom, eu vou dar um jeito nisso. TKS aí, senhor comandante. Desculpa. Tá bom. Um abraço, Vestibu. Tchau. Tá que pariu. Ô, senhor,
Ô senhor. Meu Deus do céu, meu Deus do céu, hein? Vocês que saíram agora do curso de formação? O que tá acontecendo? Não, aí, negativo. Procedimento é esse. Eu sempre ensinei vocês o quê? A pessoa abordada, você tem que primeiro checar. Não é sair acusando os outros. Você sabia que ele podia te processar, o Alisson? Não sabia, entendeu? É, né? Você sabia que existe uma coisa chamada injúria e difamação? Você tá acusando um cidadão de bem de roubo? Não sabia. É porque, o comandante, constava que a moto tava roubada, entendeu? E o rapaz lá tava já com a moto roubada. Deixa eu explicar aqui. Foi o que eu pensei. Não tava constando, não? A moto foi roubada, mas aí a gente viu que ela lá, a gente achou que era a mesma, entendeu? Eu achei, né? Aham, tá certo. É assim que a polícia militar trabalha aqui, né? Assim é bagunça. Comando é bagunça agora, né? Não, negativo. Não tem dessa de bagunça, não. Tá certo. Trata o negócio só, hein? Certinho. Eu consegui desfazer a besteira que vocês fizeram, tá? Ele ia mandar os dois pro Amapá. Não, o Amapá não. Lá é só deserto. É só deserto. Imagina no Acre. Não, no Acre não, mano. Mas eu consegui inverter isso aí, então vai ser o seguinte: os dois, tá? Os dois vão tomar uma semana de suspensão aí. É o quê? Tá doido? Eu quero ver a cara dos dois aqui no batalhão, hein? Não, comandante, a gente podia melhorar isso aí. Se reclamar, vai trabalhar no rancho. Vai ficar fazendo comida. Mas por que, comandante? Porque vocês não são uma dupla? Eu não quero saber se um errou ou o outro errou. Vocês resolvem o problema de vocês na rua, velho. Entendeu? Não, na rua não. Para aí. Ele vai querer me bater aí, ó. Eu também vou bater nele. Isso aí não é problema meu. Agora, ó. Some os dois da minha frente. Sim, senhor. Vai, some. Ah, fudido nada. Steve, a culpa foi mais sua do que... Minha nada, rapaz. Eu tava puxando o bagulho e começou a xingar o véio, cara. Mas se eu não tivesse falado o negócio lá do... Vamos descer aqui a escada. Se eu não tivesse falado a paradinha lá do... Como que diz, velho? Eu falei que tinha uma moto foi roubada, mano. E eu achei que era dele, pô. Ai, agora eu vou ter que ficar aí, ó. Não sei quanto tempo aí, ó. Ah, eu também, pô. Você acha que é só você? Eu também vou ter que ficar, ó. É, mas tu não tem filha pra cuidar não, rapaz. Eu tenho. Quantos anos tem sua filha, Steve? Cala a boca, 5 anos, rapaz. Ah, não, então... É porque você tem cara de velho, achei que ela era um pouco mais velha, tipo uns 18, 19... Não tô bom com você não, pra você ficar falando zé de mim, rapaz. Não, tá de boa, Steve, ó, até mais. E até daqui uma semana, então, vai lá tirar sua farda, porque eu não tiro a farda aqui. Falou aí, doido, falou. Desgrama, velho. Agora eu vou ter que ir embora pra casa. Pra casa não, né, no hotel, onde eu tô hospedado. Minha moto já tá aqui, ó. Mano, uma semana em casa. Uma semana de saco cheio vai ser. Tá de sacanagem mesmo, mano. Mas não é possível, doido. Deixa eu ir embora, vai. Pô, mano, sacanagem. Ficar uma semana. Uma semana em casa não tem como não, meu. Tem como não esse bagulho. Ih, porque a tia Zona tá correndo, mano. O que tá acontecendo? Tia Zona tá correndo. Que bagulho é aquele? Que bagulho é... Desgreta, mano. Sabia que era bandido, pô. Tá querendo roubar a moto. Vai roubar o cacete, maluco. Os caras tá querendo roubar a moto aqui, mano. Olha as ideias, mano. Grama, velho, de novo, mano. Preciso me livrar dessa moto aqui, doidão. Vai. Sai da frente, pô! Caraca, mano. Cadê o Steve, mano? Cadê o Steve pra me dar uma ajuda agora aqui, mano? Tinha que ligar pra ele, doidão. Desgrama, velho. Os malucos tão vindo atrás, mano. Tentar pipocar pro rumo deles aí. Tentando atirar pro rumo deles, não tá dando, velho. Acelera. Bora. Desgrama, velho. Acelera. Desgrama, vai.